E o maravilhoso sorteio mensal do mês de outubro conta com uma Alpe Prince com um adesivo dourado do Simple no scope. Uma AK-47 Bloodsport Factory New Stat Track e mais 10 facas Slaughter, incluindo Butterfly, M9, Karambit e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de 70 mil reais. E caso você queira participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Vamos lá, meu lindo. Tá preparado pro Big Profit, se Deus quiser? Cupom sonho, 100 dólares. Irmão, se você me permite, eu vou colocar um pouquinho mais de 100 dólares, tá? Porque eu quero fazer uma loucurinha à toa. Então vou colocar 140, tá? Só assim, se você permitir, só. Se não quiser também, eu cancelo aqui. Guys, eu quero fazer isso daqui, velho. Só pra começar assim à toa. Doppler era duas. Oito, um, quatro, três. Essa caixa aqui é 92% de chance de vir a AK Nightwish e 8% de chance de vir alguma Doppler. Inclusive, Butterfly, Karambit, Karambit Gama Doppler. Aí eu vou vender essas duas. Entendeu por que eu coloquei 40 dólares? Eu ia depositar 100 dólares. Daria 140. Eu abri as duas caixas com os 40 dólares a mais que eu coloquei e tamo com 140 aqui de novo. Ele não perdeu nada. Mano, pra nós abrir mais, a gente teria que fazer uma paradinha assim, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 13, 15. Dá pra sonhar, clã? Não, né? Melhor não, melhor não. Gantizinha de 200 dólares, não vai ter ela, vai poder trocar por qualquer uma dessas skins aqui, véi. Que good, irmão. Vamos dar uma olhada no inventário dele, como é que tá? Ó, mano, ele não tem faca, pelo visto. É, ele não tem faca. O que que eu vou fazer? Ele já tem uma M4 desse Mator de legal, uma Alpe aqui legal. AK, ele tem alguma AK legal? Não, ele não tem AK. A AK que ele tem é essa daqui inexplorada. Mano, é o seguinte, eu vou pegar pra ele uma faca. Com esses 40 dólares, 42 dólares aqui, ou eu vou atrás de uma luva pra ele, ou eu vou atrás de uma AK pra ele. Mas a faca a gente já garante aqui agora, a gente tem todas essas opções. A Ursus. Perfeito. Bela escolha, diga-se de passagem. Essa faca tá maravilhosa no CS2. Bela escolha, bela escolha. Ainda tem 43 dólares, mano. A gente já tá num profit bem legal pra ele. Eu gostaria de sair com uma luva também. A gente vai colocar essa luva aqui de 75. Vamos colocar o preço da caixa de luva. Só que na caixa de luva a gente teria 0.4 de vir a luva. Tá bom que quando não vem a luva, vem outras skins que acaba batendo um pouco do preju. Mas aqui a gente tá colocando 0.36% a mais. É 0.89, Salão. É, aí, ó. Dá pra sonhar, velho. Chegou a faca. Testado em campo, stat track. Essa faca dele vale a bagatela de R$1.318. Tipo, a gente depositou 140 dólares. Isso dá mais ou menos 700 reais. Então já estamos quase o dobro no profit. Sendo que o prêmio que ele ganhou era 100 dólares. Eu coloquei 40 a mais justamente pra fazer essa loucura que deu certo, graças a Deus, né? Coloca 1%, Salão. Assim, 20 tiros de 1.76, velho. Será que não dá pra meter ele um TI, não? 31, 21, 24. 82, 67. A gente tem um TI de 31%. Ah, mano, já tamo na good mesmo. TI! Não veio. Tá bom, NT. Nossa, era os 30... Caralho, velho. A estratégia é 33%. Aí eu coloquei 31, veio um provérbio de 68. Ah...
eu tô feliz demais do mesmo jeito, Saulão. Ah, eu fico feliz então. Nem vou ficar chateado com essa porra então. Se tu tá feliz demais do mesmo jeito, eu tô feliz também. Então, meus lindos, abrimos a caixa pra ele, a nova caixa do CSGONET, que é essa Doppler Ira. Ganhamos a Gut pra ele. A Gut não tinha, trocamos por uma Ursus de R$1.300, usando, é claro, o cupom SONHO, PROFIT GOOD. Daqui a pouco a gente já vai abrir e mostrar essa faca dele lá dentro do CS2. Mas, mano, antes eu gostaria de mostrar uma parada pra vocês aqui em vídeo, só pra deixar registrado essa loucura que aconteceu hoje. Hoje tivemos dois inscritos que forraram o mundo. O Mil Grau, que fez um upgrade de $260 e ganhou uma Gangner de $10.567. $260 virou $10.567. E tivemos um outro Profit tão insano quanto. Foi o MXZ. Só que o MXZ fez uma loucura um pouco a mais que eu não recomendo. Vou ler a história dele primeiro. Eu havia tomado um scan recente de $5.000 e já não sabia mais o que fazer. Deu a louca em mim e coloquei $3.000, que era o restante do limite do meu cartão, porque já não ia ter condição de pagar o prejuízo dos $5.000. E por grande sorte, tirei uma Dragon Lore para recuperar o prejuízo. Vamos, Saulinho. $14.000. Se você for pensar em proporção, foi um profit ok. É que foi um item muito absurdo. Mas foi um profit comum. É como se a pessoa tivesse depositado $30 e ganhado um item de 140. Uma coisa que acontece com certa constância. Só que aqui foi uma questão dele depositar $3.000 e ganhar um item de $14.000. Você tá maluco? Teve gente aqui no Discord que questionou ele aqui no Papo CSGONET. O que que tinha acontecido nessa história aí do scam? Aqui na live eu já falei pra ele que nunca se faz isso. Foi escamado, tu não vai colocar o resto do seu dinheiro pra tentar recuperar o que você foi escamado, pelo amor de Deus. Mas graças a Deus deu certo isso que ele fez. Ele conseguiu sair muito no lucro ainda, porque coloca 3 mil, mais 5 mil, 8 mil. Ele ganhou item de 14 mil, ele ainda conseguiu sair muito bem, mas não é algo pra você, tipo, aconteceu a mesma coisa comigo, Saulinho, vou fazer igual. Não, pelo amor de Deus. Não, não, não faça isso. E aí ele explicou como funcionou. Tinha feito um depósito domingo passado de $2.000 e consegui esses itens no CSGONET com esse depósito. Então, $2.000 tinha virado 5 mil. Era uma Talon, uma Butterfly, uma M9 e uma luvinha. E aí ele foi vender. Foi na ganância de querer um preço melhor. Não seria ganância, ele foi buscar um valor maior. Eu recomendo vocês venderem na Dash. Na Dash você pede o preço que você quer, só que você vai ter que pagar a taxa pra usar a Dash. Só que a segurança que você tem vendendo na Dash é muito grande. Aqui, no caso, ele pagou pra ver. Ele quis vender particular pra não pagar esse valor da taxa. E aí ele entrou em uma call com um gringo, ó. Essa foi a trade que eu fiz pro cara. Tava em call com ele. O cara mostrou a cara e tudo, documento. Mostrou a tela fazendo a transferência. Só que o valor tinha de 0 a 1 dia útil pra chegar, porque ele é gringo. Daí passou 2 dias e nada, e o cara nem me responde mais. O cara é level 500 na Steam, 9 anos de serviço, mostrou a conta do PayPal, mostrou que já tinha feito trade com o Shroud, mas no fim deu isso. Então, guys, não é porque o cara tem muita skin no inventário, que o cara tem amigo famoso, o cara já fez trade com traders grandes, você vai confiar em mandar seus itens primeiro pra pessoa, velho. Então aqui ele caiu nesse golpe, perdeu $5.000, graças a Deus conseguiu recuperar tudo e com juros. Bom ponto, importante. Que fique de aprendizado pra todo mundo. Vai vender, vende na Dash. É 100% segura, recebe pagamento no Pix. Então esses foram os dois profits estrondosos que tivemos hoje. Não foi só esses dois profits, né? Foram vários, mas nesse valor absurdo foram esses dois, ó. Vamos dar uma olhadinha agora na Ursus que a gente ganhou pro Chama. Parabéns, Chama. Na verdade, ele zerou o site, né? Porque não tem item mais do que $14.000. Difícil. Raramente entra algo $15, $16.000. Ele zerou o site, velho. Tá lá. Que faca maravilhosa, hein, Chama? Olha. Parabéns, viu, Chama? Então, guys, csgo.net, cupom sonho. Mano, eu fico muito feliz com esses profits que eu faço na conta de inscritos e também esses profits que vocês mandam. Então, participe das lives, participe lá do Discord, conversa com a rapaziada lá no Discord. 99% das vezes é alguma pessoa legal que vai te responder. Às vezes tem um xaropão ou outro que tu ignora, mas 99% da galera que tá lá é muito gente boa. Tamo junto, meus lindos. Deixa o like, comenta. Eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui. Tamo junto, man.